Eu não consigo pegar mulher. Irmão, baixa o Tinder, mano. Sempre tem uma mulher com mau gosto. Pô, se eu já saí com mina de Tinder, tu não vai sair? Sempre tem. Ó, vou te dar a tática de milhões. A tática de milhões. Presta atenção. Tática de milhões. Homens, presta Boa atenção. noite. Você que quer pegar mulher no Tinder e não sabe o que fazer. Primeiramente, você vai botar uma bio. Assim, normal. Normal. Uma bio normal. Ok? A mina nem olha. Normal, só pra tu não. Só pra mina não achar que tu é um maluco. Entendeu? Tu vai baixar no Tinder. O que que você vai fazer? Em vez de você ficar escolhendo mulher, o moleque, ele vê uma gostosa. O moleque, ele vê uma gostosa e fala, like. Ela não vai te dar like de volta, irmão. O que que você vai fazer? Presta atenção, irmão. Ó, você vai abrir o Tinder. Quando aparecer a seleção de fotos de mulheres, você vai ficar assim, ó. Fica assim, moleque, na moral, uns 40 minutos. Fica uns 40 minutos dando like em todo mundo. Moleque, tu vai dar match com viado, com todo mundo. Aqui der. Ai, caralho. Aqui der curtida de volta, aí tu, né? É isso, mano. Eu faço assim, foda-se. É ou não é, cara? Tu curte todo mundo, aqui voltar, é nóis. Tu troca ideia, pô. Brabo. Deu certo? Eu já saí com uma mina de Tinder, pô. Deu certo. Tu dá aquela mentida, né, no perfil. Tu começa a jogar os horóscopos lá. Zé Ai, sou Pecamuro de escreve Áries, só sou deu de 2 reais. não sei o quê. Pelo Bota Pix. Boa os noite, bagulho meu mais que a nobre. Garmina Acabei gosta. de fazer 18 anos. Olha, meu Você nobre! acha que tem problema pegar uma sub-16 que está quase completando 17? E todo mundo sabe que o 17 Irmão! já é quase 18. Irmão, eu não vou te responder isso porque, meu, você tá no canal errado. Talvez se você for no canal Renan Play, Tinder ele Minigordo é pago, saiba te só deu responder dois melhor, reais. meu.